fazendeiro. Passeio daqui, não consigo enxergar ainda. Ah, é? Esqueci de ver o cruz. Tá ali naquela placa. Não enxerguei ainda. Quer moeda? Quantas? Hã? Tem. Tem mais quanto que é? 3,70? 3,70. Deixa eu ver se eu tenho aqui moeda. Saindo do pedágio. Agora
disso? Daqui do Vale do Ribeira é uma das maiores, né? Cidades. É a maior cidade do Vale. Do Vale. Olha, vamos passar no Rio Ribeira de Guape. Olha, a gente veio com a Ana aquele dia. Olha lá, gente.